Esse cartão postal é famoso no mundo todo, né? O Rio de Janeiro é conhecido pela beleza, pela alegria do carioca, o samba e também por uma frente importante do mundo da energia solar. Sabe qual é? O estado foi um dos primeiros do país a instalar um sistema de energia solar em residência. Foi em 2013, nesta casa aqui. Eram 9 módulos solares com potência de um pouco mais de 2 kW pico. E passou por 2 ampliações e hoje, com 10 anos de uso, conta com 17 módulos com o dobro de potência. E não para por aí, não. Na cobertura do Museu da Manhã foram instalados painéis solares que acompanham o posicionamento do sol ao longo do dia, potencializando a captação de energia. São 48 conjuntos de asas móveis instaladas na cobertura metálica que suprem parte da demanda do edifício. E tem mais! A primeira cooperativa de energia solar em favelas também é do Rio. Foi instalada no ano de 2021 nas comunidades da Babilônia e Chapéu Mangueira. E é um projeto da ONG Revolucionar, parceira da AB Solar. Gostou de saber? E na sua cidade? Tem solar fazendo história? Conta aqui pra gente!